2022 chegou com frete grátis para qualquer peça do estoque aqui na Piccoli Premier. Exatamente. Se essa peça do estoque for um estofado, você ainda leva um puff de brinde. E a primeira parcela? Para 90 dias. Muitas facilidades mesmo. E aqui você encontra muitos produtos à pronta entrega. Você tem sofás uma grande variedade. Quer um sofá retrátil, reclinável, almofadas soltas, fixas, para living. Você vai encontrar aqui muitas opções na cor, no tecido que você quiser. Tem também, olha, mesa, cadeira, poltronas, rack, home. Uma peça mais linda que a outra, com extrema qualidade. Vamos dar um exemplo de preço, Luna? Olha só que demais. Esse é o Atlantis. É um sofá incrível, mede 2 metros. Para quem tem um ambiente mais compacto em casa, ele é retrátil, reclinável. Tá por R$12.255 com a primeira para 90 dias. E comprou um sofá do estoque, o puff é presente para você. Então não perca tempo. Qual que é o endereço daqui? Washington Luiz, 2820. São 7 endereços no total. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code aqui na tela. É Piccoli Premier. Decore esse nome para decorar sua casa.